Olá, eu sou o Newton e no vídeo de hoje eu vou passar uma dica muito valiosa, né? Que, que me ajudou aí a subir 200 troféus depois dos 2 mil, né? E foi tudo de uma vez, inclusive. Então eu acho que é uma coisa que é bom eu passar para vocês. É uma coisa meio. Não é, ah, jogue assim, entendeu? Mas é um, um tipo de mentalidade que ajuda muito quando você tem, você consegue subir muito, né? É quando você percebe que você poderia mudar algumas coisas. Mas antes de tudo, eu queria agradecer todo mundo porque a gente bateu 5 mil inscritos, cara. A gente bateu 5 mil inscritos. É, queria agradecer de verdade aí todo mundo, mas todo mundo mesmo que tá ficando aí comigo nessa caminhada e tal. Vocês, vocês que, que assistem meus vídeos, ali aqueles vídeos de 100 visualizações, entendeu? Que não, que não aparece ninguém direito, mas que vocês vão lá pra ver as aulinhas, tipo esse aqui de agora. Esse mesmo, eu queria agradecer a todos vocês, tá? A todos vocês que assistem esses vídeos com poucas views, né? E fala que eu dependo de vocês, né? Eu dependo de vocês aí deixando like, comentando, me ajudando, aparecendo nas lives também pra ajudar no algoritmo, comentar, é, esses negócios tudo, se inscrever e tal. Ajuda muito, né? Na recomendação do canal e espero que com vocês aí a gente continue crescendo cada vez mais e a gente conquiste mais espaço aí no X, né? Mas enfim, vamos lá. É, outra coisa. Eu tô pensando em fazer um vídeo de uma teoria que eu tenho, que tá meio que se concretizando ao longo do tempo, viu? Sendo muito sincero. É, é basicamente assim: o X te deixa subir tranquilamente e ganhar SLP para caralho. Ontem mesmo eu fiz quase 300, fiz mais de 300 SLP, se eu não me engano, tá? E. Olha isso aqui. Depois disso, depois desse dia. Olha isso. Olha isso. E três partidas seguidas foi por conta de RNG, entendeu? Então eu quero fazer um vídeo aí sobre teorias, né? Pra. pra uma teoria que eu tenho aí sobre o X e não querer que você suba tanto assim de ranking, de uma vez só, ou que você ganhe tanto SLP assim, viu? E que o RNG para mim não parece ser muito RNG. Mas enfim, vamos, vamos continuar no tema desse vídeo. Esse aqui foi ontem. É... Ah, não foi ontem, foi anteontem. Ontem eu não joguei, mas enfim. É, foi aqui que eu joguei e peguei muito, mas muito, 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 muito... Não, isso aqui não é, não, isso aqui não é só isso, não é? Ah, não, é isso aqui sim, nossa, é muita coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 vitórias seguidas, tá? É, essa, essas vitórias começaram nos 2 mil troféus. Eu já tava nos 2 mil troféus quando eu comecei a jogar, mas eu ganhei uma, perdi outra, ganhei uma, perdi outra, voltei pros 2 mil troféus... E daí eu comecei a, a cair a ficha, né? Preciso fazer alguma coisa diferente. Por quê? Um dia antes. É, eu ainda tive. Ah, fora as 12 vitórias seguidas, ainda tiveram outras três aqui embaixo, né? Foi um dia muito bom. Eu farmei muito, muito SLP. E olha só. É, esse dia que a gente pegou 2 mil troféus, certo? E vocês estão vendo aqui, ó, que. Aqui eu comecei a ter uma taxa de vitória maior também, né? Vamos descer mais um pouquinho para vocês verem no dia anterior a esse. Tá, não tem como, então eu vou falar para vocês. Bom, basicamente, é, eu tava travado ali nos 1900 troféus 1800, 1900 e fiquei ali, né, entre os 1800 e 1900, durante uns dois, dois dias, um dia. Mas assim, foi muita coisa, sabe? A gente começou um dia nos 1850, a gente terminou o dia nos 1850 também, entendeu? E aí, eu vi que eu tava caindo contra muito time e que eu não tava conseguindo, assim, sabe, conseguir ganhar e tal. E tem sim aí a certa faixa de troféu que você passa por uma certa dificuldade e tal. Mas muitas vezes, o que, que acontece? O seu time, ele é feito para jogar de uma certa forma, certo? O seu time, ele é feito para jogar. O meu, por exemplo. Meu time é um time agressivo, eu jogo. Jogando carta quase todo round, porque eu montei ele para ser assim, tá? E você tem ali, é, na maioria das vezes, você jogar assim vai dar certo, porque o seu time foi feito para jogar assim. Porém, é, quando você tá pensando em o upar de rank, quando você chega numa faixa de rank que você trava e que você não tá perdendo, você vê que você não tá perdendo por azar, é, o que que acontece? Você... Tem que ter em mente que tem alguma coisa que podia estar tá, tá sendo diferente aí. Então, galera, é, qual é a dica principal desse vídeo? Não pense de uma forma só, tá? É, eu não vou mostrar aqui necessariamente, é, eu vou mostrar uma, um vídeo contra o Double Anemona. Vou mostrar essa aqui, ó, a partida que eu perdi. E provavelmente essa aqui eu não joguei muito bem, tá? É, eu vou deixar a partida rodando aqui e vou conversando, tá? Não vou dar muito detalhe, ó. Mas presta atenção, eu já comecei jogando carta pra roubar energia, etc, né? Porque meu time é isso, meu time rouba a energia do cara, né? E aí, ó? O que, que eu fiz depois? O que, que eu percebi depois? Depois que eu gastei aquelas cartas, eu não tinha certeza que eu ia conseguir burstar um dos peixes. Então eu tinha que torcer para esse bicho aqui atacar o de cima. Porque eu também não poderia deixar ele perder tanta vida nesse round agora. Então agora eu tive que fazer uma, uma loteria, né? Tive que fazer uma loteria. E aí aquela coisa 50-50. Se der certo, bom. Se der errado, fazer o quê? E aí, vamos lá. Ele atacou de baixo e aí eu já perdi o jogo. Aqui eu já não conseguiria mais matar, porque meu time tem muita carta de bug, entendeu? Meu time, por ter muita carta de bug, é um time que vai sofrer um pouco, entendeu? É um time que realmente vai sofrer para matar da boa porque Por quê? Porque é um time que sofre matar da boa Nemora e não tem muito o que fazer. Ah, foi passando o tempo, olha só. É, quis jogar isso aqui para proteger um pouquinho esse bicho, tá? Pra talvez tancar o hit do pássaro e o hit do peixe em mim. Pei, pei. Acabou que eu ainda tomei dano. E agora aquela coisa, ó. Preciso burstar o peixe. Só jogo contra a Neyman assim. E eu não jogo contra nenhum outro time desse jeito. O time de anêmona me força a ter que juntar muita carta e jogar em cima. E eu não tô nem aí pra aplicar o efeito. De vez em quando serve, de vez em quando é bom aplicar o efeito. Mas a maioria das vezes não vai servir. Quando eu gastei essa carta, essas duas cartas aqui, e eu vi que não matou, acabou o jogo pra mim, galera. A partir daqui, ó. Foi embora. E aí, eu acho que nessa partida aqui eu pensei, cara, ok, eu preciso realmente mudar o que eu tô fazendo aqui. E o que, que eu fiz? Eu comecei a jogar contra o time de Anêmona de outra forma, qual outra forma que eu comecei a jogar? Ah, lá, não mato mais, não mato mais esse espaço, não adianta nem tentar, entendeu? É, qual outra forma, né, que eu que eu passei a jogar? Mais ou menos a teoria foi a mesma, juntar muita carta e matar o peixe de uma vez. Só que agora eu fui até o limite, entendeu? Eu fui até o limite de uma de uma jogada que já passa a ser arriscada. Né? É segurar a carta de uma forma até arriscada, entendeu? Por quê? Porque se eu não matar o, o, o peixe de uma vez, eu muito provavelmente não vou matar ele mais, entendeu? Então o que que eu fiz? Fui da mesma teoria, porém, eu comecei a juntar muito mais para realmente garantir que, quando eu atacasse, ó, já comecei a esquipando essa. Não tinha, realmente não tinha muito um combo legal para fazer aqui, mas aqui você já vê essa diferença, que eu já comecei esquipando. Aí depois, ó. A gente entrou aqui com dano e eu precisava, que não eu falei pra vocês, eu precisava começar a atacar com esse bicho da frente, porque senão ele ia começar a tomar dano de graça demais, e ele também não tem tanta vida, né? E aí o que, que, vai, que, que vai acontecer? Nesse caso, eu consegui ter a sorte de atacar lá, lá na frente. Por quê? Esperar um round a mais aqui também já seria esperar demais, demais, entendeu? Então, não veio carta suficiente dos dois lá atrás. Fazer o quê? Vou atacar na frente, manter esse bicho aqui vivo, porque vocês viram, não fosse o escudo que eu subia, eu ia estar tá muito mais perto de morrer se eu já não tivesse morrido, né? Eu não lembro direito. Mas agora, a gente conseguiu matar esse peixe, tá? É... E agora a gente vai ver de novo o que que acontece a seguir, o que que vai acontecer aí. A gente está fazendo o quê? Juntando mais carta, olha só. Eu sei que agora ele não me mata, então agora eu posso arriscar, né, tranquilamente, eu posso esquipar tranquilamente. Ele me bate, ele pode me matar e tudo mais. Se ele me matar, nesse caso agora já fica bom para mim. Por quê? Porque eu vou puxar mais carta. E olha lá. O tanto de energia que eu juntei. Ele sem energia, o tanto de carta que eu posso jogar nele, ele vai morrer. Isso aqui, galera, é uma coisa básica já contra time de Anemona e tudo mais. Porém, é uma coisa que pro meu time é muito difícil de fazer. Mas é a única saída que eu tenho contra esse time. Então o que eu deveria ter feito? Deveria ter. O é, que, que eu devo fazer? Devo arriscar juntar muita carta. Se eu não tiver muita carta, eu não posso fazer nada, entendeu? Muitas vezes você realmente vai ser colocado numa saia justa. Eu mesmo, hoje aqui, ó, aqui em cima. Gente, eu não puxei carta nessas partes. Começou aqui, ó. Começou nessa primeira derrota já. Aí chegou nessa outra aqui, ó. Já tomei dois críticos seguidos do mesmo boneco. Essa aqui também. Nossa, esse aqui gritou na toque. E ele tá com dois bugs. É, ele critou na poca bufada com, sabe? Tipo assim, uma carta que sozinha já dá 170 de dano. Ela bufada, critando ainda, eu... Entendeu? Com três dusk ainda. E ele critou duas vezes, acabou o jogo para mim. Então assim, às vezes você vai sim estar tá numa saia justa. E a única saída que você tem para fazer é realmente arriscar muito bem. Entendeu? Você tem muito que realmente arriscar com força. Você, porque você não tem outra saída. Não é porque, nossa, eu tô jogando arriscada, eu gosto de jogar arriscado. Não, é porque você não tem outra saída. Você tem que juntar carta. Ou então você tem que jogar uma carta só e torcer para essa carta matar. Porque às vezes, se você parar pra pensar em todas as possibilidades, você não ganha em nenhuma outra. Entendeu? Então, galera, é... a ideia principal desse vídeo aqui é colocar a cabecinha de vocês. Que se você jogar sempre da mesma forma, você não vai evoluir 100%. Você vai ficar fazendo a coisa ali que o seu time foi feito para fazer, mas quando você precisar de jogar de uma outra forma, precisar jogar com consciência, pensar de, de formas diferentes, você não vai conseguir, entendeu? É... Isso acontece, é... mas também acontece de você dar azar e tudo mais. O problema é não ficar com isso de ah, eu só do azar e pronto o tempo inteiro, entendeu? Quanto mais você pensar ah, do azar, lá ah, não sei o que tudo mais, acontece, acontece demais. Hoje comigo aconteceu, inclusive, demais da conta. Perdi 50 troféus no final do dia. Mas, é. Assim, segura, dá uma segurada, entendeu? Dá uma segurada. Porque se você culpabilizar outras coisas que não você, você não vai conseguir identificar o que você poderia estar fazendo de diferente, entendeu? E se você sozinho não consegue identificar o que você poderia estar fazendo de diferente, vem pra consultoria, eu te time. Aí sim, vem na consultoria, me manda mensagem no Discord, no Telegram, Instagram, qualquer coisa, O link de qualquer rede social tá aí no Discord, na descrição, tá? Então é basicamente vocês me mandarem mensagem e a gente troca uma ideia lá, a gente, eu tanto monto o time quanto dou aula e etc, etc. Mas é isso, queria agradecer a todo mundo aí pelo 5K, tá? E vamos, vamos junto, vamos junto conseguir aí os 10, 20, 30, 40 mil? 40 mil no caso, né? Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Sou muito grata a todos vocês que estão me acompanhando aí. Deixa o like, se inscreve no canal, comenta alguma coisa no vídeo. Papai, amo vocês. Fiquem até a próxima. E eu fui.